Se liga só, hein, galera, mais um projeto aqui no canal pra vocês, hein. Você tá maluco, dessa vez o golzão do Lê, nosso parceiro aí, meu irmão, certo? Tava na vez e finalmente chegou. Tem vídeo no canal da gente dando rolezinho com o Lê, galera, mostrando, contando um pouco da história de como ele comprou esse carro era pra ser doador de peça e hoje tá montado com roda, balina e ainda turbão. Vocês acreditam nisso? Tem vídeo aí no canal, dá uma olhadinha lá. Mas dessa vez aqui a gente vai fazer vários detalhezinhos que eu precisava no carro para deixar o carro mais zero do que ele já é, certo, galera? Mas antes de eu falar para vocês o que a gente vai fazer, gostaria muito que vocês se inscrevessem no canal. Ajuda a gente aí, galera. Clica nesse botãozinho que fica piscando aí de se inscrever. Isso aí ajuda muito o YouTube, ele entende que o nosso conteúdo é relevante. E começa a entregar mais. E se você quer ver conteúdo de quadrado, esse é o canal. Fechou? Então, sem mais conversa, e bora lá ver o que a gente vai fazer aqui. Vou começar aqui pela frente, galera. A gente vai fazer a instalação da iluminação aqui do capô, tá? O carro dele não tem, a gente vai colocar aí no padrãozinho original. O alternador dele, galera, tá sem um parafuso que segura o do meio lá. Da vez que eu fui na casa dele, eu coloquei até um enforca-gato ali, ó, pra poder ficar no lugar, porque a correia não tava esticando, né? Tava ficando frouxa e não tava carregando a bateria, o alternador, certo? Então essa é a missão aqui na frente. E a gente tá com um detalhe aqui, galera, que a gente nunca fez. Vai ser a primeira vez que a gente vai fazer. E o carro do Lê vai ser o cobaia. Muitas pessoas perguntou desse painel dele aí, ó. Ele modificou o painel, ficou bem legal, né, galera? Curtiram? Você curtiu? Ficou bem diferente, né, do que a gente tá acostumado a ver aí, certo? E ele colocou o GTI lá em cima. Geralmente nos quadrados, o painel, lá vem a logo da Volks, né? E o dele, como ele modificou, ele colocou GTI porque ele tinha intenção de comprar um GTI. Acabou comprando um golzão e colocou aqui o painel. E a gente tá com a missão de colocar essa wideband, galera, lá no lugar do GTI. Então a gente vai desmontar o painel, tirar aquele GTI e tentar colocar a parte aqui da numeração para ele ver a mistura de como tá do carro. Então essa é a missão que a gente tem aqui. E aí? Vamos ver, vai ficar bom, vai ficar bom, vai ficar bom. Sabe que a gente gosta de mexer, eu tenho certeza que vai ficar bom, certo? Então internamente tem isso, tem esse detalhe aqui do carpete. Ele tá sem aquela borda que puxa aqui pra poder travar na borracha, certo? Tá sem a gente, vou passar pra ele aí pra gente colocar e deixar certinho. E tá os dois lados dessa forma, galera. O outro lado ali também tá do mesmo jeito, ó. Tá vendo? Tá faltando a parte da borda ali e bora. Aqui na parte de trás, o tampão dele, ó, tá todo queimado, galera. Isso aqui é do tempo, é normal. Então a gente tá com a missão de forrar e fazer a lateralzinha também. Então a gente vai forrar os dois, a lateral e o tampão, pra deixar no padrão, certo? E olha o que que tem aqui, ó, presentinho. Logo a quinta roda, papai. Se furar o pneu, vai colocar a mesma roda, não vai andar de roda preta. Aí é enjoado, né, mano? É enjoado. E tem mais alguns detalhezinhos que eu vou trazendo conforme foi evoluindo. Ele quer fazer orçamento pra gente fazer as encagens das fechaduras, da porca do limpador, tá? Aí eu vou trazendo pra vocês aí conforme o projeto foi evoluindo, tá, galera? Eu vou começar por aqui, na parte do painel, que eu creio que é um pouquinho mais chato aí, como a gente nunca fez, né? Pra gente entender como é que é lá e tentar colocar, certo? Já mostrei pra ele que tá quebrado aqui, ó, a parte do painel, ó, tá vendo? Tá trincado aqui, a lateral. E aqui também tá quebrado, ó, a parte do acabamento da chave de seta, esse lado e esse lado também. Aí já vou ver com ele, se ele quiser, já aproveita e já troca e deixa certinho. E bora, vamos que vamos. Projetinho, mais um projetinho aqui na loja. Ó, pra quem não acompanhou, tem vídeo no canal do GTSzão, o Chuck tá dando um talento pra gente entregar. Esse carro aqui ficou uns dias com a gente, galera. A gente fez bastante, bastante coisa mesmo. Fizemos as laterais aí, ó, tudo no padrãozinho original. Isso aqui tava tudo, não, tudo diferente, galera. Pra quem, se vocês quiserem acompanhar o vídeo do GTSzão, entra no nosso canal aí pra vocês verem, tá? E agora a gente tá fazendo a limpeza dos vidros pra entregar. Fizemos a pintura dos kits de aplique, ó. Olha aí, ó, os kitzão de aplique. A gente fez a pintura, para-choque, certo? Fizemos as encaixes das peças, galera. Aqui, ó, se liga só. Aí fizemos a pintura aqui dos para-choques dianteiro, da grade também. Revisamos toda a parte de iluminação. E é isso, galera. Aqui, falei pra vocês, é o canal que mexe com os quadradinhos. Ó, Voyagezão Sport também, a gente tá mexendo aqui.
fazendo a interna, fazendo os bancos, fazendo as laterais de porta. E é isso. Bora, vamos que vamos. Dar andamento aqui no golzão do Lê e eu vou atualizando vocês. Começar a desmontar aqui, certo? Tirar, começar pela parte do volante. Esse volante aqui é de boa pra desmontar, eu sempre mostro pra vocês aí, mas não custa mostrar de novo, tá? Puxa com cuidado aqui, ó, pelas laterais dele, ó. Ele tem as travas, ó. Apesar que o do Lê já tá, ó, vem ver aqui, ó, mostra aqui, filha. O do Lê já tá na gambiarra aqui, ó, galera, ó. Tá faltando as buchinhas aqui, tá faltando, e essas daqui devem estar quebradas. Vou até passar pra ele. Certo? É, a chave que vai dentro aqui pra tirar é a 24. Tem uma chave 24 aqui, ó. Outra coisa que a gente vai fazer aqui nesse painel, galera, do Lê, a gente vai dar uma olhada, que se liga só, mostra aqui, filha, por favor, aqui dentro. Ele fica com o relógio aceso direto, mesmo com o contato desligado, entendeu? Então, a nossa missão também é olhar para ver se a gente consegue deixar ele no pós-chave, né? Funcionar quando você ligar o contato. E isso vai descarregando bateria também. Tirou aqui a porca. Tirar fora, certo? Já vi aqui que também já tem mais outra gambiarra aqui, hein, galera. Ó, colocaram aqui, ó, pra segurar a mola. Perdeiro tem aqui, vai tipo uma chapinha, né? Provavelmente perderam a chapinha que vai aqui. Eu vou passar pra ele aí também, certo? Vamos tirar a capa aqui de baixo, ó. São 4 parafusos Phillips. Pra tirar. Tem que tomar cuidado na hora que for desmontar aí, galera, porque o que que acontece? Esses painéis, eles são tipo casca de ovo, mano. Você vai, tipo, por mais cuidado que você tire, se ele tiver ressecado aí, ele vai e quebra. Então tem que tomar muito cuidado mesmo. Ó, tirei a capa fora, certo? Parafusinho aqui. E agora eu vou tirar a capa e seta aqui. São 2 parafusos Phillips também. Um de cada lado. Esse daqui tá até meio soltinho. Precisa entender o que que os caras fizeram aqui, galera, nesse painel. Porque o painel já vi que ele foi... ele é modificado, óbvio, né? Porém... aqui os caras fizeram algum esquema. Mostra aqui, ó, filha. Aqui dentro, ó. Tá vendo, ó? Que a numeração aqui, ó, ela fica pegando, parece que cortaram ali. Então só desmontando pra gente saber. Esse aqui eu acho que era editado de trava e destrava. Tem um botão aqui desligado que eu não sei nem do que é. Tá quebrado. Deixa eu ligar o contato pra ver. É, não dá nenhum sinal. Não faço nem ideia do que ser. Depois a gente vê aí, galera. Ó, já começamos aqui, ó. Mostra aqui embaixo, filha. Ó como é que a fiação já tá feia aqui, ó. Já tá feia. Na hora que desmontar que vai aparecer mesmo. Agora eu vou tirar a parte de cima. Tirei aqui a parte de cima, certo? É paralelo já a esse. Tinha mostrado pra vocês aí que tava quebrado aqui, ó. Tá vendo? Mostra aqui, filha. Tá vendo, ó? A parte do painel aqui, ó, quebrado, ó. Já frisei ele também. Tirar a parte do farol. 2 parafusos Phillips na parte de cima. Tem vezes, galera, que assim, é assim, por mais cuidado que a gente tome, que a gente tenha, eu tô falando isso até pra vocês, e a gente mexe direto com esses carros. Alguma coisinha, essa parte aqui mesmo, ela é uma casca de ovo, essa moldura aqui, ó, ela é uma casca de ovo, certo?
Então, por mais cuidado que a gente tenha, ela pode quebrar, porque tá muito ressecada, nunca foi tirada do lugar. E é normal, acontece. Só avisar o cliente ou a pessoa do quem é o dono do carro, falar: ó, você já tá ressecado, quebrou, tal, tal, tal. E desenrola com ele que dá tudo certo. Ó, já vi que esse aqui é o injetor. Olha esse aqui. É, só fui falar, ó. Olha. Ai, Jesus, isso aqui já tá até... Meu Pai eterno. Tem jeito, galera. Ó, aqui também já tá todo quebrado. Ixi, já tá tudo cagado aqui, ó. Ó, mostra aqui também. Aqui, ó. Mostra aqui, filho. Aqui, ó. Pra trás aqui, ó. Ó, galera, aqui, ó. Como é que tá, ó. Quebrado, ó. Quando for assim, galera, for instalado, isso aqui é uma dica pra vocês. Quando for instalado farol de neblina, farol auxiliar, o que que vocês fazem? Pra saber a posição certa, ou vocês tiram uma foto, né, de como tá aqui, ou você pega uma canetinha e marca. Na verdade, aqui, ó, são dois fios verdes. O que que eu vou fazer? Eu vou marcar um com a canetinha azul, aí aqui tá o preto e o vermelho, e eu vou tirar uma foto. Então, quando eu for colocar, eu já coloco na mesma posição, entendeu? Olha, o que que eu fiz? Marquei um aqui, tá vendo, ó? De azul, o outro tá normal. Aí eu vou vir aqui agora, ó. Tem a numeraçãozinha aqui, já dá pra me basear. E vou tirar uma foto, ó. Já era, tirei uma foto, então já sei onde que é a posição. Beleza? Agora eu posso desplugar aqui, tranquilão, e tirar fora. Tá bem ressecado, galera, essa... Ó, deixa eu mostrar aqui que é melhor agora, ó. Ó, quebrado ali, ó. Tá vendo? Tá até lá embaixo quebrado. É uma judiação, né? Passar por ler aí, a gente vai ter que arrumar outra. E como eu sempre falo, sempre que eu temia... Mostra aqui, filha, como é que tá, ó. Ó, a fiaçãozinha toda bagunçada já. Anda nas gambiarras. Vamos tirar aqui e ver qual é que é. Ó, antes de eu tirar aqui pra vocês o painel, eu vou mostrar o funcionamento dele. Mostra aqui pra mim, filha, por favor. Ó, galera. Tá vendo? Funcionando. Ó, iluminação. Funcionando também. Vou dar uma partidinha aqui, ó. Pra mostrar pra vocês. A luz de óleo tá piscando lá, porque a gente identificou que a cebolinha tá zoada. Certo? Então a gente vai trocar a cebolinha de óleo, tá? A seta tá funcionando, mostra aqui. Ó. Certo? Então a nossa missão agora, já vou tirar fora aqui, vou ver o que que tá ligado aqui nessas gambiarras. E já desmontar o painel aí pra mim, a gente já começa a mexer com a parte da headband. E aí, galera? Deixa nos comentários aí. Vocês curtem essa modificação no painel? Ou vocês preferem original? Qual que é o seu gosto aí? Vocês fariam no seu carro? É, eu vou ter que cortar alguns fios aqui, galera. Porque... Ah, esse fio aqui era de alguma coisa do painel, ó. Aquele botão. Agora, pra que que serve, eu não sei. Não sei se é pra arrumar o relógio. Cortar os fios aqui e volto com vocês aí.